É isso aí, galera. Vamos reagir a mais um vídeo, mais um corte aqui dos canais ESPN, a qual já quero deixar os créditos. Assine também Star Plus para poder assistir o programa completo. Vamos ver o que a imprensa tem a falar sobre essa vitória do Palmeiras e sobre o Abel Ferreira também, que falou que o Palmeiras não tem dinheiro para investir alto, né, para fazer aquelas compras vistosas de atletas, até o momento os que chegaram estão dando conta do recado, acho que foram escolhas bem feitas aí pelo Palmeiras, pela comissão técnica e os demais aí que envolve todos esses trâmites. Galera ajuda a gente bater os 100k, só depende de vocês dar essa força aí para a gente, deixa o seu like, não esqueça de deixar aí também o seu comentário que vocês estão achando do Verdão, até esse momento da temporada, se vai ganhar títulos, eu acredito que o Palmeiras vai levantar mais de uma taça esse ano se continuar com esse futebol, né? Se continuar, se cair um pouquinho mais, aí já é outro papo, né? Bora lá assistir o vídeo que tá top. Crítica, essa filosofia dele falou: vai olhar o Paulista, valorizar, vem o Richard Rios, aí vem o Rômulo, aí vem não sei quem e tal. Ok, mas... Nossa, faltar dinheiro, né? Não dá para contratar de 20, não dá para contratar de 15. De repente, uma contratação dessa pesada e tal, que é o que o torcedor né? tanto sonha e tal. Pô, não dá. Palmeiras não tem o faturamento do Flamengo, mas fatura bem, viu? Boa tarde, William. Boa tarde. Boa tarde, Bubu. Boa tarde, Birner. Zé <laughs> voltou, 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 voltou. Depois de 150 dias de férias. Boa tarde a todos que estão nos assistindo. William, eu não sei, eu pedi agora o Arthur lá né pessoal da produção não é. sei se eles vão conseguir ou não, não sei mas se vai dar tempo, Zé é mas a memória é fresca dos torcedores palmeirenses e também de quem acompanha o futebol o ano passado quando o Palmeiras conquistou o Campeonato Brasileiro é... durante o campeonato inteiro foi questionado por que, que não contrata por que que contrata por que, que não contrata o presidente não contrata nenhum jogador é, foi sentaram uma porrada na, na, na Leila. Na Leila. Né? É... aí vem o Abel no final do ano e dá a entrevista Olha, eu falei para a Leila não contratar jogadores de 40 milhões, 50 milhões, para não prejudicar os nossos funcionários. Porque se, no, se os nossos funcionários ficarem sem, sem receber, não é para contratar jogadores assim. Então, assim, eu fico, fico meio... É, não fico meio... Eu entendo o que ele está falando aí, mas é o seguinte. A pergunta é, o Palmeiras não tem ou o Palmeiras não quer gastar? É diferente. É por porque quê? não ter é estranho, sabe, né? Sabe por quê? Porque é, eles não... É, o Palmeiras, desde que o Abel chegou, que ele conquistou títulos, o Palmeiras tem uma política de contratar jogadores, desenvolvê-los e depois vender, ou desenvolver e deixá-los no clube. Né? Valorizar aproveita o produto um pouco e depois e aproveita, vende. E aproveita o, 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 a qualidade de jogador. Por quê? Porque eles acreditam na, no trabalho do Abel. É isso. É isso. É? Por, que que por eles isso que o maior salário é do Abel. Sim, por que, que eles contrataram? Porque eles contrataram jogadores mais jovens, que eles veem um, enxergam um potencial de crescimento como jogador, como atleta. E aí o próprio Abel mesmo já deu. É. Nós vamos contratar. O Palmeiras contrata por 8 e vende por 18. Só ver o que aconteceu com o Arthur. Contrataram por 18, se eu não me engano. E é, mas o Arthur por... foi, uma, foi uma recompra, sim, né, você tem que lembrar. Não, mas estou dizendo... Ainda faturou com venda. É, gastaram, por... venda. Mas, aí, mas aí você vê como são, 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 são situações diferentes. diferentes. O ano passado... Ele perdeu o Danilo, perdeu. Aí ele falou, Scarpa. ele falou no começo do ano, eu preciso de jogadores prontos é. para resolver. Para resolver, contrataram o Richard Hills e o Arthur. E o Arthur. Resolveram. O Richard Hill demorou, o Richard Hills demorou um pouquinho, mas a presença do Richard Hills forçou o... o Gabriel Menino a voltar a jogar futebol. E a ausência do Danilo forçou e a, a nova função do Zé Rafael. E Zé Rafael e o Zé Rafael que ontem jogou... inclusive, Zé que ontem, inclusive, já foi um pouquinho mais para é, frente, que é, agora tem o Aníbal, ativo. porque agora chegou a reposição Sim, do Danilo. Mas o ano passado, o Zé Rafael, mesmo com a reposição. Com a, com a... Ele deu uma recuadinha. O Zé Rafael foi um dos melhores jogadores de futebol brasileiro. Foi um dos melhores foi muito jogadores de futebol bem, né? brasileiro. Foi muito bem. E o Abel conseguiu. Eu lembro que nós comentávamos aqui sobre. Ah, tem reforço, falta reforços o Palmeiras precisa disso. Tá bom, eu falei assim. Palmeiras precisa de reforço. Tá bom, Palmeiras está numa semifinal de Libertadores e segundo colocado no Campeonato Brasileiro. Como é que é? Eu, o Palmeiras estava numa semifinal de Libertadores, Libertadores e ele era segundo colocado no Campeonato Brasileiro. E aí aproveitou e ganhou o e título. Aproveitou e ganhou título. Titubeou o Botafogo. Assim, muito daquilo que acontece no Palmeiras é baseado no trabalho do Abel. Vou usar aqui uma coisa que eu tenho certeza que eu terei é, comentários e serão bem-vindos. O Palmeiras é o que o São Paulo era nos anos 90 do futebol brasileiro. Você, por acaso você sabe alguma coisa? Acontece alguma fofoca de dentro do vestiário? Você sabe o que eles conversam ali em quatro paredes: a, pre... a... a presidente, a... os dois diretores, né? o Cícero e o Anderson Barros, o é e o Abel? É? Ninguém sabe. Ali eles traçam o um planejamento, ali eles definem é, exatamente quais são as contratações, per, o, o perfil de contratação. O Palmeiras, eu, eu li recentemente uma matéria, que o Palmeiras traça todos todas os, as características, as metas. As metas uh... ele, ele, ele faz um funil, né? De, ele tem uma série de filtros para fazer as contratações com os jogadores. Então, por exemplo, para minimizar os erros, né, tem uma série de critérios. Tem aí na internet, vocês vão, vão, é só pesquisar, vocês vão ver. Né? questiona. Sim, justamente por isso. Mas por quê? Por causa do Abel. Opa. Então, assim, o que eu, o que eu, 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 eu não acho correto, assim, porque a impressão que dá é que o Palmeiras não pode. A pergunta, o Palmeiras não pode ou o Palmeiras não quer? A minha impressão, respondendo né? sua é, pergunta, é que é o Palmeiras não quer, que esse, a filosofia esse, é outra, é que outra a metodologia outra é outra e está e, dando certo, tem, porque e, tem e, títulos e tal. E tem que lembrar, que e tem que lembrar: o elenco do Palmeiras recebe muito bem a lei eu não estou aqui para defender a lei não né, estou só falando que é realidade jogadores do Palmeiras recebem salários altíssimos eu não vou falar aqui porque eu não gosto de revelar mas de estão entre os maiores do país estão entre os maiores do país o Abel renovou por mais um ano então assim não vem com essa história de que ah, não tem dinheiro no tem, Brasil é, o treinador melhor remunerado é, acho não que na América do Brasil, Sul, né? na América Sul. É, eu falo sobre dele. se quiserem eu falo de boa e aí o que acontece Talvez. a pergunta é essa eu acho não tem ou não quer? Eu acho que não quer, porque, se, é. porque confia muito no trabalho do treinador. Então tem que tomar muito cuidado, porque daqui a pouco, perde uma, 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 uma partida, vão cair de porrada em cima da leira. Não Porque contratou, não contratou. Não foi assim um o ano fez passado. Aquilo. Não, mas eu estou só falando. Não então, existe uma contradição aí em relação às, às declarações. Ah, o, que, o, que né? tem, o que tem que deixar claro é o seguinte: né? passar por Edu, depois os compras, tem que deixar claro é o seguinte, vamos lá, A filosofia do Palmeiras é essa, não vai mudar, acabou, ponto. Adianta também de ficar aqui, ah, o Palmeiras podia contratar. Eu acho que tem jogadores que passaram aí nesse, nesse período. O Inter, por exemplo, foi buscar o Valência. Excelente contratação. O Valência é um cara que podia jogar no Palmeiras. Não sei que se é? o Palmeiras chegou a avaliar uma avaliar ah, ah, esse valor Quer aqui ver, me interessa. Eu tenho ah, uma... o, oh, oh, desculpa. O Luiz Soares não é o per... programa pro foi espetacular. O Palmeiras de... me parece que não é o perfil Pela idade, mas, de... Ainda mais que não podia jogar no sintético, Sim. né? Como eu, é que o Luiz Soares Vou Suárez contar uma ia jogar história. Era vou Palmeiras. contar uma história de bastidor, aproveitando que o Eduardo Menezes está aqui, que ele tem fontes. É. Né? E conhecedor do Palmeiras, história é. do Palmeiras. Foi 13 né? anos o Palmeiras. É, então você ele sabe o que eu vou falar. Não é nessas reuniões aí de, de presidentes, né? Não sei se foi na CBF ou na discussão de Liga, você até sabe que eu vou falar. Sim. O presidente do Palmeiras falou assim: quanto custa o jogador ali? A multa? É, custa tanto. Assim, Qual é o valor? Daí? X, pagou. Eu ia fazendo cheque. Sim. Aí o presidente, não, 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 não. É, tem que. Não, me fala. Coincidência ou não, depois esse rapaz renovou o contrato depois disso. Sim. É. Né? É, é, me fala aí o preço que eu vou levar esse jogador para o Palmeiras. Foi assim. Foi assim, não foi assim? Foi. E aí o presidente falou: não, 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 tem que pagar a multa. Na frente isso de é que... Tem frente outros mandatários também. Tem que pagar a multa, tem que fazer isso e tal. Ah, então tá bom. Aí uma semana depois o jogador renovou o contrato, aumentaram a multa lá. Lá em cima. Em cima entendeu? É. Então, assim, precisa só tomar um pouco de cuidado para justamente é, é, cair a pressão em cima de, de muitas vezes em determinados momentos que não, não é a responsável. É, e eu acho até que o Zé está falando sobre as declarações do Abel e aí. É... Pode surgir essa ambiguidade da gente imaginar sempre que, pô, em um jogo ele em dezembro fala uma coisa e em fevereiro outra. É só ter esse cuidado, às vezes, nessa, nessa mensagem que é passada, justamente para não trazer uma pressão que pode ser desnecessária para é. o seu vestiário e para o seu elenco. Quando a gente olha as últimas contratações do Palmeiras, e aí vocês brincam muito comigo do Flaco, Flaco o próprio Flaco Lopes, o Abel, brincou com ele dizendo: Mas você é argentino mesmo, que eu não estou sentindo você com aquela, aquela aquele empenho, aquela garra argentina. Ele falou que fez isso para mexer com ele, para ele despertar. O Flaco tá no caminho que o Atuesta não conseguiu, mas eles foram contratados quase que próximo ali. E isso é uma demonstração de que o Palmeiras faz as apostas dele e obviamente que umas vão dar certo, outras não. As próximas, Rômulo, e o Lázaro ele até disse ontem na entrevista, estamos trazendo dois garotos que podem nos auxiliar. Mas o Palmeiras, quem que ele contratou agora nessa janela, que você fala assim, bom, esse cara... Até o Caio, que veio de São Paulo, não é, é o... Não Paulista, o Caio, não. Ninguém vai buscar não. no aeroporto. Então, não, não é tem o tem jogador cara... de aeroporto no, talvez, no talvez, talvez, o. O. Se você fosse contratado, com certeza o aeroporto estaria lotado. Lotado. E aí, iria ser mais ou menos Chegasse igual o Borja. Ia ser... <laughs> Se é é óculos, ser... Não. Ia ser igual borra Festa na chegada. Aníbal Moreno Festa é bom. Festa na hein? saída. É bom. Aníbal, então, é, jogador, é. Aí. O é Aníbal bom, é bom é O melhor é o Palmeiras, mas, mas também é, não é, não é de aeroporto. Mas também é uma Como aposta, é isso, né? Porque o Palmeiras foi buscar um cara. Que, tudo bem, ele está um estágio à frente dos outros, mas ele é uma aposta ainda do Palmeiras. O fato é que o Palmeiras teve oportunidade nos últimos tempos de contratar, por exemplo, o Hulk. Então, mais com um. Uma gestão que ainda. Tudo bem que mudou. Tinha uns diretores que estavam naquela ocasião, ainda estão, o Boaz e Tava, E o Palmeiras não quis o Hulk. O Palmeiras não quis o Diego Costa, por exemplo. Também, outro. Então, estou tô falando, são nomes então, que são passaram e tal, foram para Palmeiras... outros clubes e o Palmeiras não e quis. E aí é uma visão, William, que você tem que avaliar e fazer ela com frieza. Porque é, eu aqui sentadinho com ar-condicionado, é, eu sempre imagino que tem que trazer o cara do aeroporto. Mas às vezes, William, dentro do seu vestiário, você quer um time que seja, que tenha uma marca que não jogue apenas para o cara é, então, do aeroporto. Então, eu, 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 eu às vezes faço essa cobrança aqui também, mas a gente tem que ficar refletindo. É... Tá dando certo. E aí? Cê, cê, Muito pelo mérito do Abel. Vai que... né? Muito pelo mérito do Abel. E aí? Você vai quebrar essa coisa? Essa co... Sabe a história? O time que tá ganhando não se mexe? Desde que o Abel chegou, isso tem dado certo. O ano passado, a e gente, a gente concorda nisso, che me parece que chegou no limite. Sim. No limite. Sim. Se o Botafogo não titubeia. O Flamengo não troca a técnica às vezes. Né? Não tem a, briga e Mas viu, o Palmeiras sei, tem hoje? um baita mérito porque quando caiu no colo o Palmeiras falou é meu eu vou. Outros tiveram Sim. oportunidade e não aproveitaram. Então, o Palmeiras vale aproveitou. Então tem mérito, não tem não é só o demérito do outro. Tem um mérito para caramba do Palmeiras. Me parece que chegou no limite. Mas Birner, cara, tá dando certo, cara. Tá dando certo. Essa metodologia do Palmeiras, essa filosofia do Palmeiras, ela dá certo. Ela dá certo porque ela vários jogadores, não é só por títulos, né? Não só pelas conquistas, que são fundamentais. É o carimbo, tem que ter, senão não tem jeito. Se não estivesse ganhando, já estavam mudando o planejamento. Mas também, o Palmeiras está usando muita gente da base, o Palmeiras está ganhando dinheiro com o jogador, está ganhando. Tem retorno técnico desses meninos da base, tem é, é, os títulos, tem a venda, e tem jogadores que o Palmeiras está trazendo que ele desenvolve, depois vende e ainda mantém uma espinha dorsal. Então, cara, e aí? Mudar para quê? Essa é a pergunta. Não, bom. bom. Primeiro, mais uma vez, boa tarde a todos e a todas. É o seguinte, o Palmeiras tem uma política de trabalho, é isso. uma metodologia, que em primeiro lugar sempre é o coletivo, onde ninguém fica acima de ninguém. Né? Tanto que o Abel conseguiu, com o um tempo, colocar o Dudu no mesmo patamar dos outros jogadores. O Dudu que com voltou como uma estrela do Palmeiras, pelo que ele fez antes né, de sair é, do clube e retornar. E o próprio Dudu se incomodou com isso e o Abel conseguiu resolver essa situação. Então você não pode levar para o Palmeiras uma estrela. Você pode levar até algum jogador amado, algum jogador com uma grande história, mas que de alguma maneira ele não vai ser o centro das atenções. Sim. Né? Então vou dar um exemplo. Outro dia tem um tal, um zum, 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 um tal do William José. Isso, teve essa conversa. Aí que nem maluco, tá tendo. Que nem Você acha que nem é uma luva? É uma luva. Primeiro que é muito bom jogador. Um dos caras que foi injustiçado pelo São Paulo, por favor. Um dos caras que foi injustiçado no São Paulo na época quando saiu. É... Porque era um jogador tímido. Eu acho que a carreira na Europa consegue mostrar que é um jogador de nível elogiável. Ele faz todos os trabalhos que o Palmeiras, que o Flaco Lopes deveria fazer, e faz um nível bem melhor. E já está pronto para isso mais finalizador trabalha melhor no pivô faz é, entende melhor as posições do campo é um jogador que tá pronto Flaco Lopes pode chegar nesse nível mas é um jogador que tá pronto mas você pega o Diego Costa que você citou O Diego Costa não tem nada a ver com o Palmeiras nada a ver não tem, não, nada, não a ver. tem nada a ver porque o Diego Costa no Palmeiras ele viraria o centro das atenções e o time precisaria jogar para ele E o time do Palmeiras não joga para ninguém não tem um jogador que joga o, o, o quem são as grandes estrelas do Palmeiras Veiga joga pro time. Rony joga muito pro time. Zé Rafael. Zé Rafael joga, joga muito pro time. pro time. Gustavo Gomes, tá, que é zagueiro. O Dudu também joga, tá, né? Tava tá bem jogando pro time. E, então, eu acho que o sagrado coletivo. no Palmeiras, o intocável, é a maneira como o grupo tem feito a sua personalidade, como foi formada a personalidade do grupo do Palmeiras, de, de grupo vencedor. Porém, tem uma temporada onde muitos times investiram, é, se o Palmeiras perde o Veiga, por exemplo. Não porque tem o John, John. Isso é um problema. E o Abel, é, por mais que seja o técnico do futebol brasileiro, ele tem o um limite porque ainda quem decide os jogos são os jogadores. Sim. Os técnicos fazem enorme diferença. Os técnicos posicionam os reduzido. jogadores, os técnicos melhoram os jogadores, os técnicos cuidam do ambiente. Os técnicos são essenciais. Mas quem rouba a bola, quem toca a bola, quem se posiciona e cumpre o que o técnico pede é o jogador. o jogador. E o próprio Abel sempre fala disso. Tem um limite o trabalho do técnico. Então, se o Flamengo acertar um grande trabalho, um grande trabalho que o Tite pode realizar, institucionalmente o Flamengo funcionar como funciona o Palmeiras, é difícil, no mata-mata pode cê, ser. Você acha que, você acha que se o Flamengo ele consegue encaixar e entregar tudo aquilo que a gente espera do elenco que o Flamengo tem? Isso seria algo sensacional, né? tô dizendo dar show todo jogo, mas entregar aquilo que, que, que pode entregar. Se o Flamengo atingir sua capacidade, você acha que o Palmeiras tem que repensar a sua estratégia? Eu acho que. Primeiro, falou que não tem dinheiro. Pois é, Essa é para isso. Que porque eu porque acho questionável. Outro... Se eu... precisar investir, se a coisa apertar, eu não, acho que aparece. Não, que... Eu, a, eu acho que as finanças do clube estão acima da loucura externa que algumas pessoas querem. Mas você acha, Birne, que o Palmeiras arrecadando só de. O Palmeiras deve arrecadar. Sim. Bom dinheiro. Deve ter dinheiro para você fazer dinheiro. Tem dinheiro tem. Você não, 800 você 800 não precisa. Quanto? Do... 700, 800 milhões de reais por... de faturamento. Você não não ano precisa... passado, né? foi você, isso. Não... você não precisa gastar, fazer 15 contratações de 40 milhões, 10 mil. tem uma estrutura ali já. Tem uma estrutura. Mas você dá uma, uma qualificada no seu elenco, mas você com... gasta um ou dois jogadores. Mas... mas com o jogador que tem esse perfil do grupo do dentro, dentro Tudo dentro do, vou... daquilo que o Palmeiras um trabalha. Vou dar um exemplo. Outro, outro time. O São Paulo é um time operário hoje. O nível Exato. técnico para mim é um pouco pior que o do Palmeiras, mas é o time operário. Né? O São Paulo tem menos jogadores que resolvem agora, vou ver essa temporada, se melhorou ou melhorou, do meio campo para frente. Tem possibilidade de ter melhorado, atrás perdeu o perau, Vou fazer um resumido. Mas o São Paulo trouxe o Rames. O Rames é o, o não se encaixaria no Palmeiras. O Rames é um jogador do aeroporto. É. Muito. O nome, bate na bola. Não se encaixaria no Palmeiras. Diferenciado, como eu gosto de dizer o Bubu, tecnicamente. Ainda bem que o São Paulo não fez ele jogar do jeito que ele queria. Porque o São Paulo tornou o, sua, o seu coletivo, o mais seu forte. ambiente, os méritos de quem corre um mais pelo forte. outro ali, que contribuem muito mais para o resultado. Porque não é uma coisa pessoal, o que faz o time ganhar jogos, que contribui muito mais para o time ganhar jogos, colocou isso acima do jogador do aeroporto. Ou seja, o São Paulo, na sua política de fazer esse time operário, porque o São Paulo também, tem, também não tem dinheiro para gastar 15 milhões de euros em jogadores, etc. O São Paulo cometeu um lapso quando ele escolheu o Ramos. Pode ter ganho outras coisas, o diretor falou que ganhou ali, visibilidade e tal, o time torcedor perfeito, mas dentro de campo o São Paulo cometeu um lapso. O Palmeiras não escorrega. Não, Palmeiras... E não vai escorregar. Mas não, não vai escorregar. Ela escorrega. é, escorregou com alguns nomes que então, não são de aeroporto, né? É isso que eu quero chegar. É, pode é falar. É fala, é Primeiro eu quero favor. falar, olha, isso é a informação essa semana, o Palmeiras vendeu mais um garoto da base, o Cauan Santos, por 10 milhões de reais. Cauã Santos, não é o Hendrick. O Hendrick é a maior venda da história do futebol brasileiro, né? O dinheiro tá pingando, então assim, o, o, dizer que o Palmeiras não tem dinheiro é sacanagem, sabe? É, é, não, tá que que o Eduardo ele... de Menezes durante muito um tempo cobriu o Palmeiras O Palmeiras né? não tem dinheiro para gastar então, 15 bilhões de euros no Palmeiras Ainda no início da era Abel é. ali um pouco antes o Palmeiras dizia que o teto salarial dele era 700, 800 mil Você ligava para qualquer cara do Palmeiras e falava assim Não, vocês estão divulgando que o salário do Lucas Lima chegou a é 1 um milhão né? Ah, que é. o Goulart é 1 um milhão e meio Não pode, o teto do Palmeiras é 700 mil e por isso que a gente vê administrado cascata Todo mundo sabe o Pascoal que cobre o Palmeiras muito bem também, sabe? O Palmeiras tem vários salários Deus monstruosos, gigantescos, mas, mas então, assim, mais de um milhão. Não, então, então, assim, o, o, o Palmeiras fatura demais. Ele tem a melhor base do Brasil. É Esquece a, o, o time profissional, a melhor base do Brasil hoje há um bom tempo é a do Palmeiras. É. Fica vendendo jogador a torta direita. o Estevam, sei lá, daqui a pouco, quanto que vai. É. Então assim, é. dizer que o Palmeiras não tem dinheiro é sacanagem. É, é, é você querer iludir. Então, você acha que o Sérgio Palmeiras tem dinheiro para comprar, para concorrer com o Flamengo? Tem, Eu não acho. Não, não, talvez não tenham a mesma quantidade do Flamengo, porque o Flamengo faturou 1 bilhão e 300 milhões. Mas quem que é o segundo? Aí você vai ver é o Palmeiras, 700 e 800 se o Inter pode contratar, se o Corinthians, do jeito que está bagunçado, pode uhum. contratar. De uhum. uhum. um bicho 300 para 700, ou 500 milhões de reais tá. em e, contratação diferente. E é do Palmeiras pros os outros, então? E, e a diferença do Palmeiras, quanto ele é maior, quanto ele arrecada mais que os outros? Então, assim, para mim é cascata. É cascata. O Palmeiras falar que não tem dinheiro? Ó, pelo amor de Deus. A gente está vendo aqui. O Palmeiras tem um estádio espetacular, muito bem localizado, superavitário. O, o programa sócio-avante do Palmeiras é um sucesso. Né? Então só com a própria torcida, Palmeiras hoje, se sai a Crefisa, que é o, a, ele, com, o terceiro maior patrocínio desse país, se sai a Crefisa hoje, o Palmeiras ainda voa, de, sabe, nada de braçada. É, sai a Crefisa e entra um outro que é, vai dar mais... A... A... Não, não é, não é, não é a... aquele não. cenário quando era a época da Parmalat, claro. quando saiu a Parmalat o Palmeiras literalmente caiu. E ali, a gente falou de bom e barato? A gente não, né? Quem falou ontem foi o Abel. Abel. Bom e barato era a política do Mustafa, lembra? É. Logo que, que, que saiu a Parmalat e o, e o Mustafa era o presidente tinha que cuidar, ele falou: Ó, o Palmeiras agora tá numa nova realidade, é a política do bom e barato. O Palmeiras foi pra segunda divisão e isso virou um, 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 um trauma do Palmeiras. Ela falar, bom e barato, tem que parar com isso. Bom e barato, o Palmeiras cai. É, o, o, o Abel tá falando isso, a gente tá procurando jogadores bons e baratos, tipo Rios, tipo Rômulo. E eu acho que o Palmeiras, na situação que tem hoje, extremamente confortável. A dívida do Palmeiras reduziu drasticamente. E boa parte da dívida do Palmeiras era com a própria Crefisa. Né? Aquele rolo que teve ali, Banco Central, não sei o quê. Então a situação do Palmeiras, comparando com os outros times do Brasil, ela é muito confortável, deliciosa, saborosa. Entendeu? Financeiramente. A instituição, como um todo, sabe, tá? quase tudo dá certo no Palmeiras, da é, base. Até o time profissional, o time feminino tá, tá, é, é um que raramente briga com o Corinthians, entendeu? O, o Palmeiras, se não me engano, são 20 milhões de reais para o time feminino agora. Falou que não tem 15 milhões para contratar jogador. O time feminino do, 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 do Palmeiras agora, se não me engano, tem um patrocínio, alguma coisa, em torno de 20 milhões só para o um futebol feminino, né? Então, assim, o, o Palmeiras está numa situação, assim, num pedestal hoje no futebol brasileiro. Quem, quem foi contratado pelo futebol brasileiro, o Palmeiras deveria ter tentado então, contratar. Aí, por exemplo... que voltou Scarpa... Veio de La Cruz. Qual desses jogadores? Então, jogador eu Luz vou Tuares, fazer uma comparação. Talvez, talvez o não, Dela não. Cruz. Eu, tô dando, eu não estou dizendo se tinha contratado, não. Estou dando nomes é, aí. talvez, talvez o Dela não. Cruz. Bom, galera, é isso aí, rapaziada. O Verdão é exemplo aí no cenário futebolístico brasileiro e sul-americano, né? Palmeiras nada de braçada. É, eu também acho, concordo em partes aí com. Não sei se foi o Zé Elias, se foi o Bubu que falou, ou se foi o William, né? E se o Flamengo começar a nadar de braçada, o negócio pode sim azedar lá dentro do Palmeiras, né? Porque não teve nenhuma contratação considerada, aquela contratação bombástica, né? O Verdão não trabalha com esse tipo de contratação. E assim a gente vê que ela não dá certo, né? Não dá certo, gente. Esse negócio de jogador bombástico não dá certo. O Flamengo contratou o Dela Cruz. Está do mesmo jeito, para pior. Do mesmo jeito que terminou o ano. O Palmeiras está do mesmo jeito que terminou o ano. Só que o Palmeiras está em outro patamar, né? Como diz o Bruno Henrique BH27, que quase veio jogar no Palmeiras. E essa seria uma contratação de aeroporto. Caso viesse, né? Iria vir sem custo. O Palmeiras ia pagar apenas o salário do jogador, que é um saláriozinho alto que o Palmeiras tinha oferecido para ele também. E acabou que o Flamengo não deixou o Verdão contratar, né? O Palmeiras não perde é, nos 90 minutos, cara, desde... Ixi, Maria, deixa eu ver aqui quantas partidas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 partidas... Sem perdendo nos 90 minutos, né? Perdeu para São Paulo nos pênaltis. Só que o pênalti ele não, não entra na estatística. E nessa derrota foi uma derrota para o Flamengo. E antes dessa derrota do Flamengo, o Palmeiras tinha cinco vitórias consecutivas também. Então voltou do mesmo jeito. Vai brigar pelo título do Campeonato Brasileiro. É uma coisa assim que é certa, que é óbvia, né? Quando o Hendrick sair, o Palmeiras vai sentir muito a falta desse jogador. Isso aí é certo, certeiro. O Palmeiras está fazendo poucos gols. São cinco jogos e nove gols. E não é, aqui não é poucos gols também, né? Não, não é tão pouco assim, não. Mas com o Hendrick eu acho que essa média aí aumentaria bastante mesmo, porque ele é muito rápido. Muito ligeirinho o menino Hendrick. Agora é esperar mesmo né, a temporada de verdade começar. Palmeiras jogou um jogo contra o São Paulo. Que não dá para contar esse jogo. É né, um jogo diferente. Se for um jogo no, no Paulistão a gente vai ver. Deixa eu ver aqui quanto que vai ter. Vai sentir a diferença do jogo. Que os times se respeitaram bastante na final. Mas nesse jogo do Paulista que acredito que não vai... Ser um jogo semelhante àquele não. Vai ser um jogo de alguns gols. Eu acho que um jogo de três a quatro gols aí. O jogo do Palmeiras contra São Paulo que vai ser só no mês que vem, né? Falta aí pouco menos de um mês. Vai ser no dia 3 do 3 São Paulo e Palmeiras no Morumbis que agora é Morumbis, né? <laughs> Próximo jogo do Verdão. Dia 12 do 2 contra Santo André. Santo André que é Saco de pancada nesse Campeonato Paulista. Dia 15, São Bernardo. Acredito que o Palmeiras vai, com um time meio misto, enfrentar o São Bernardo, porque é um jogo a cada três dias. E no dia 18, né, que é o clássico, Corinthians. Corinthians que está mal das pernas, mas é clássico. Ele é sempre um clássico, né? O, São, o Palmeiras tem conseguido sobressair aí para cima do do São Paulo, do Corinthians, né? Corinthians é freguês do do Palmeiras, Corinthians e Santos hoje é freguês nato do Verdão. Mas tem que jogar como diz o Pascoal, né, galera?